Aí o bicho venceu, é de blusinha pra soltar a musculatura. Meu, os meninos ali são todos estão aprendendo bastante hoje, cara. Hoje é dia dos meninos pegarem uma base. Cara, eu tô com vocês, rapaziada. Beleza, não é sempre que a gente tá no Brasil, mas eu piro quando vocês estão nessa pegada. Cara, vocês estão numa brutalidade, cara. Eu tô gostando, meu. É muito energético.